Aliás, é. o Flow Esport Clube faz quanto tempo que tá? Que vocês seis criaram? meses, né? Seis meses Acho pouco. que tem tempo. uns seis meses. Setembro? Foi setembro que a gente começou? Acho que foi setembro. É, deve ter, deve ter uns seis meses. Né? Foi uma parada que você sempre quis, que eu sei que você é flamenguista, uhum. roxo pra cara, sempre curtiu o futebol. E eu não fazia ideia que você curtia muito futebol pra cara. É. cara não, você... muito mais do que eu. Inclusive, a ideia foi dele. Ele que ah. quis fazer, na verdade. Inclusive, conta a história aí foi é, que foi tudo. É, então, foi assim, a gente. Ah, teve essa porra da pandemia, né? Acontece, a gente morava muito perto no Rio, aí ele foi pra Curitiba. E depois ele foi pra. São Morava Paulo, muito né? perto, ele tá sendo assim, bonzinho, porque na verdade, me, assim, segunda a sexta, eu dormia na casa dele, segunda, quarta e sexta. Ah, então calma aí, você se conhece antes de muito ter. Tudo antes. Tudo, antes de ter faz, tudo. Faz, esse ano faz 21 anos. É, 21. De moleque, assim, a gente conheceu o jogo. Ah, eu tô Magic, na internet né? por causa dele, pô. Caralho, que foda. É. Então foi legal. É, que você entrou no, no Games e ele já fazia as é. paradas. Antes de eu ter meu canal, eu gra... a gente gravava umas paradinhas junto pro canal dele também, caralho. Fazia majoritariamente umas paradinhas de luta, né? Lembro de fazer um. Ué, chega aí, eu saía da cultura inglesa, pegava o metrô, aí até a estação ele é lá e buscava de carro, aí levava pra casa dele, a gente gravava as paradinhas, eu voltava pra Botafogo pra cultura inglesa. E você mudou pra Curitiba teve algum motivo especial? Ah, eu não odeio o rio, pô. É, é, foi assim. motivo. Qualquer motivo pra sair do não, Rio é, é válido. Vale. É, a gente, quando começou a fazer bagulho de, da, na internet, né? Aí falou: Ah, foda-se, né? No, a gente trabalha de qualquer canto, ele queria um lugar pra ficar em paz com as filhas dele. No, assim, é que eu, eu não tenho filho, né? Mas eu, ele ficava maluco, né? Era cada assim, Toda notícia, ah, porra, sequestraram é, mataram medo, dois na né? rua aqui do lado. E era, era, era na rua era aqui assim, do, na lado. Rua do lado. Era, ó, sabe como é que eu descobri Curitiba? Eu tava jogando GTA com um. Não sei se eu tava com o tio, mas eu tava, eu tava jogando GTA com o um moleque. Aí o Drizzy, que é, que é também dos games, eu nem sei o que o Drizzy anda fazendo, mas na época ele tava fazendo vídeo de jogo também, e ele mora, mora em Curitiba. Aí começou um tiroteio. Pra mim, isso é normal, irmão. Foda Você tava caramba, acostumado, Tava né? acostumado. Caramba, hoje é. o fone tá alto, cara. É. Aí os moleques mandaram assim, pô, tá GTA da vida real aí no bagulho? <laughs> aí, eu, aí eu falei, não, pô, aqui é foda. Aqui vagabundo mata com 10 tiros ali embaixo, foda-se, não sei o que, é normal. Isso aqui acontece direto. Aí... pô, cara, é normal, não era pra ser normal. Mas né? é impressionante é. como é normal, se torna é. normal pra gente. E aí ele falou assim, porra, é, vem cá conhecer a Europa Brasileira. Aí eu fui, fiquei uma semana na casa dele, eu tinha acabado de largar a cultura inglesa. Então assim, eu, é, foi um momento que eu podia estar em qualquer lugar do Brasil se que eu quisesse, tá ligado? Aí ele vem cá conhecer a Europa Brasileira, eu, fui, eu Pô, vou, vou com minha mulher, vou vai dois filhos ficar tanto na tua casa. Ele demorou, fui, na semana que eu fiquei lá, uma semana, nessa semana eu já aluguei uma casa, no mês seguinte eu me mudei. Fora Caraca. que é infinitamente mais barato, né? Assim. O Rio de Janeiro, além de tudo, é muito caro. É caro, né? Caro, é demais, porra, caro né? demais, caro demais. Caro demais. O Afonso falou que ele morou lá um tempo na época que ele trampava a por porta dos fundos. Ele pegou um apartamento pequenininho lá, pagava caro pra caralho no aluguel. E é isso. O cara que ele é de Curitiba, tem um outro. É muito diferente, você muito pode diferente, até falar melhor. É muito diferente. O cara não acostumou ficar lá, é. tá ligado? Uma coisa, sei lá, faz seu show. Hotel, show, aeroporto, vai embora, não é. ficar lá, mano. Então, bom, é, continuando a história dele, é que a gente tava... Ele me chamou um dia pra ir na casa dele lá de conversar sobre as paradas aí, pessoal e tudo mais. E ele veio com duas bombas pra mim. Tem a do Flow Sport Clube e Opa. teve também o lance de a gente fazer uma parada de... Depois a gente fala, tá ligado? É, a outra é parada... Ainda não é, saiu, ainda ainda a outra saiu mas vai sair uma parada. Vai sair, nova. mas é que é uma parada... É, no, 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 no Brasil não existe essa parada, é muito complexo, sabe? Envolve muita gente, dinheiro e tal. É. Mas vai e, sair, vai acontecer. Não, vai acontecer, já tá caminho para acontecer. Mas tem várias já. conversas muito adiantadas, Está faltando mesmo o tempo passar. Mas não pode falar o que é a ideia? Se tá alguém roubar a ideia, é isso? Eu não sei se não vai conseguir a falar. Ideia. Não, não, é só, só para... É. é só para é é, é Gerar hype, expectativa. É, a gente, assim, pra e a tirar, verdade, afastar o é. olho gordo também. Tudo que eu fiz. É, nesse ao momento, outro. talvez seja melhor para é, você é, afastar. E é, assim, várias paradas que a gente que, que o, que o Flow queria fazer e a gente achava que tava encaminhado, caralho, a gente falava ao vivo, felizão, não sei o que várias miaram, várias deram merda. Então, é, é uma, é uma Sim, parada. Você não tem o um Monark, né? para fazer essa parte da N bota. Mas não precisava do Monark. Não precisava. <laughs> mas não foi ele do Ratinho, que você contou aqui da última vez, cara, que o lado é do Ah, foi, foi do ra ratinho. É, e, assim, a gente. Porque, por exemplo, a gente avisou do Flow Esporte Clube e já tava tudo pronto, já. Aí é, rolou, é, A gente falou no, no Flow, né? E pra promover também tal. Aí a, a gente tem é, agora. para abril, meio de abril tem um negócio para acontecer. Já vai acontecer, que, então. Que, tem não, data. esse é esse vai acontecer, mas não é essa parada que a gente tá ah, falando, tá. não. É outra coisa. Que também vai ser um, que é um projeto enorme que a gente vai lançar aí. E. Ah, que, eu, que eu tô envolvido também. E o. Essa outra parada. Quase. Que... Saiu. Hum, não, não, a gente fala pra assim vocês depois, quase, mas. Pô. É, depois eu te conto. Mas vai ser muito maneiro. Vai ser a parada. Vai ser muito, muito maneiro, vocês vão gostar e vão querer participar. É, Quer saber? Vai no canal do Joel. que Vai ter, é, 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 é com convidado também, sacou? é ah, mas, mas é meu. a parada que não, não, não tem no Brasil assim, vai ser a parada muito legal. Vai ser legal. Vai ser muito legal. Que Mas... teve, é, é dentro do Flow Esporte Clube, sabe qual é mais a parada? Porque assim, Sim. quando o Flow Esporte Clube nasceu, começou. que assim, a gente começou, né? E foi impressionante, a gente lançou um mês depois, a quantidade de coisa que a gente já tinha elaborado pra parada era muito grande, porque o Flow Esportes Clube meio que já nasceu assim, eu tinha essa ideia de que não ia ser só podcast, entendeu? A gente não ia só ficar falando, que era pra ser com a galera do esporte, falar Sim. a galera do esporte e tal, e é o que a gente faz. Mas a gente sempre pensou em ir além. Aí, As missões, os caralhos. É. Assim, ano coisa. passado a gente já foi pra Montevidéu, o negócio do, do Afinal Libertadores, que era uma coisa Deu tudo que a gente queria certo, fazer. É bom, né? é Vai te fuder. Não, seu Santista, tem a mesma como? raiva que vocês um ano antes. Puta um gol achado, cagado do caralho, ganhando a assim, porra do título. Foi, Enfim. Mas foi uma experiência do caralho, sabe? Sim, qual é, a experiência afinal. do bagulho. Foi um foda. E a gente bagulho. produziu. E aí o que aconteceu? A gente fez, a gente vendeu, né? É, a gente vendeu, foi. O patrocinador pagou. Sem ter YouTube. Não teve nada. A gente vendeu a viagem, sacou? É? E a gente fez propaganda lá. E falou só Instagram. Só conteúdo. É? Só conteúdo. foi muito legal essa experiência também. Que é uma coisa que ah, a isso, gente... Pra, desculpa interromper, mas pra nós que é fanático por futebol, é a coisa mais legal Pô, de você claro. ter uma visibilidade, estar tá conhecida, ter esse esquema aí no jogo, conhecer um ídolo que você curte. O bagulho ver, do futebol uma, é muito foda. Uma, uma né? das entregas que a gente fez, a gente tava fazendo and, andando, né? Indo pro, pro estádio. Ia começar o bagulho, a gente tinha que fazer, porque ia ter uma... Uma parada era das Quartos né? né? Até a promoção que ia ser só do, durante o período do jogo e tal, e a gente no caminho fez lá a parada e tal, e foi mó, foi, foi, foi marido pra caralho. E, e aí, para pro patrocinador foi ótimo que o Flamengo perdeu, porque a gente. É. Né? É, porque hein, porra, porque a gente primeiro. primeiro que era 10 para 1 na ele vitória tá fazendo, do Flamengo. eles tava fazendo 10 para 1 pro, pro, se o Flamengo ganhasse. Aí o Flamengo perdeu, eles ganharam essa grana. E como tava com a gente, e, e assim, eu, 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 a gente notou isso: que toda vez que o Flamengo perde, a gente ganha audiência que assim, Os caras querem ver a gente puto Então, é. de qualquer jeito, vocês estão ganhando. Se o Flamengo é, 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 é. ganhar, tá bom. Se exato. perder, tá melhor ainda. Exato. É. Então é ótimo isso, porque funciona dessa assim maneira. Aí o Flamengo perdeu, a gente teve a audiência, funcionou e tal. Aí a gente começou a fazer as transmissões do Campeonato Carioca, que até quando a gente tinha elas, foram, foi um sucesso insano. Vocês fizeram muitos jogos ou chegou a fazer os quatro, quatro, quatro jogos? Quatro, né? cinco jogos Ua, por aí. Uma coisa assim.